Advogada lá, o cara tá saindo lá, o cara lá. Olha o cara. Pessoal, o carro aí, ó. Espera aí, vai ter que esperar. Saiu o homem. Olha lá, o cara saiu, mano. Olha lá, fala que não é o cara. Minha casa, minha família, minha família. O que você vai fazer agora?